Galera, seguinte. Olha, hoje é domingo e o meu tio foi pra praia. O meu outro tio, não sei onde ele foi, só sei que ele não tá aqui. Tipo, tá um domingo muito chato, sabe? Não tem domingo pior. Por quê? Essa hora, eu e meu primo, a gente ou estaria andando de bicicleta, ou estaria andando de moto, ou estaria brincando, ou estaria passando corrida. A gente sempre acha uma coisa ou outra pra fazer. E como não tenho o que fazer, eu tô gravando, tô fazendo isso, tô fazendo aquilo. E eu vou fazer uma coisa, gente. Como eu não tenho nada pra fazer, eu lavei a moto do meu pai, lavei a minha moto, deixei as duas brilhando. E meu pai aspirou o carro, ele deixou bonitinho. E eu vou lavar ele agora, certo? Ali, tudo certinho, bonitinho. Mas Vitor, por que tu veio aqui? Por qual motivo tu veio aqui? Galera, vocês estão vendo aquele pet de 3 litros? Assim, né? Ninguém é cego, não tem mundo. Então, gente, olha, galera, como tá fundo aqui, ó. Só vou mostrar pra vocês, ó. Seco. Vocês se lembram, galera, que eu e meu primo, a gente pulava aqui, gente. Vitor, como é que vocês subiam? Um dia eu expliquei isso, mas não tinha como mostrar. Galera, aqui era cheio de água. A gente descia ali, é logo ali o açude, olha, ó. Aí tu descia aqui, ó. Aqui nós resbalava às vezes aqui. E aí, eu botava o joelho aqui, aí a gente apoiava. Botava aqui, né, o joelho, eu apoiava. E aí eu conseguia subir. Ó, tá aqui, seco quase o açude. Então, galera, só pra continuar aqui, não atrapalhar. Vocês sabem, né, que eu coloquei barulho de modo de trilha na minha moto. Certo, isso vocês já sabem. E vocês sabem que esse barulho vem de um pet de 3 litros. Certo? Isso vocês também sabem. Mas, Vitor, por que tu veio aqui pegar esse pet? Porque não tem mais pet lá em casa. Eu literalmente não achei mais pet lá. Eu gastei os últimos 2 que tinha, né? Eu cortei e gastei. Queimou com o cano da moto, derreteu. Aconteceu o que aconteceu, né, gente? Ele acaba esquentando com o cano. E aí, quando esquenta, acontece isso que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho. Galera, meia hora pra fechar e abrir aquela porteira ali. Continuar, gente. Olha, esse litro aqui, ele é um pet de 3 litros. Ó, da Coca-Cola. Vamos ver se eu acho que é 3 litros. Tá muito apagado. E a gente vai fazer aqui, a gente vai fazer um meio ano que tá ali, isso aí. Ó. Dá pra ver que até o rótulo da Coca já sumiu. E não mostra se é de 3 litros aqui. Galera, meu pai tá me chamando fazendo sinal, mas não sei. Ó, galera, continuando aqui, ó. Como que eu tenho que trocar? Eu vou mostrar pra vocês agora como é que eu troco, tá? Mas, Vitor, por que tu tem que se trocar? Galera, o cano da minha moto esquenta tanto, tanto mesmo, que isso aqui de redondo, vocês vão ver como é que tá agora, daqui a pouquinho. Galera, isso aqui fica quadrado. Ele cola no cano e pra tirar tem que ser com faca, tem que só ser cortando o litro. E eu vou mostrar pra vocês como é que fica, como é que ficou depois que saiu. Entendeu, galera? Então, vou mostrar tudo pra vocês agora. E vamos lá, gente. Vamos lá que a gente tem que fazer isso pra mostrar pra vocês. Ó, galera, como é que fica? Colado no cano. Galera, vamos lá. Vou mostrar pra vocês como é que tira. Ó, ele tem a valetinha do cano aqui, ó. Então tem que cortar bem aqui, ó. Olha como é que fica, gente. Fica bem mais preto. Saiu, já mostro pra vocês. Olha aqui primeiro. Deixa eu ver uma coisa.
Galera, ó, eu fiz de um jeito, mas agora eu vou tentar de outro. E vou mostrar em outro vídeo. Em outro vídeo, eu mostro o barulho que ficou desse jeito. Eu tentei fazer isso, mas um dia não deu. Por causa que eu fui tentar fazer isso aqui, só que eu cortei reto aqui, ó. Então não ficou com barulho nenhum, tá? Então em outro vídeo eu mostro pra vocês como é que ficou. Mas olha, ficou lindo. Ó, prontinho. Buraquinho pra cima, vai fazer bastante barulho, né? Até ali. E olha como é que ficou, ó. Como é que é. E como é que ficou. Viram, gente? Então, não é fácil. 2 dias usando isso aqui. Todo dia. Ó como é que fica. Se tu tem uma moto igual a minha e tu gostou do barulho que ficou, faz isso, por favor. Porque é muito legal. Sinceramente, gente, é muito legal. Ó, até a tampa vermelha ficou rosa. Ó, então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o like, ativa o sininho, se inscreve no canal e no próximo vídeo eu mostro pra vocês como é que ficou. Até o próximo vídeo, tchau.